Sandra, como é que está? Tudo ok. Para você, tem mais ainda? Regis e a Anne Caroline. É isso? Também está a Uive. Regis, Akimo. O Akimo está aqui online. Fugir hoje. A Carolina. Legal. Então, bom, gente, vamos falar. Alguém lembra que te viu ontem? O que são esses M1, M2, M3 e M4? De quem? A maturidade. De quem? Líder. Ai, tá me ouvindo. Meu Deus. Dois. Dois liderados da equipe, das pessoas. Nós vimos a liderança situacional. Quer fazer o quê? Liderança situacional. Quer dizer o quê? Liderança situacional? Situacional. Você ajusta o quê? O seu estilo de liderança. Você adapta o seu estilo de acordo com a situação. E aí, quando os colaboradores são baixo nível de maturidade, M1, produtividade está baixa, houve uma mudança muito grande. Qual é o estilo de liderança mais adequado para aplicar? Dirigir, treinar, apoiar ou delegar? Dirigir, por quê? Qual a ênfase no dirigir? Ver na meta, acompanhar. A ênfase no, na tarefa, certo? Eles vão aprendendo, vão ganhando mais confiança, vão adquirindo mais competências, maior maturidade. Aí é hora de você mudar o seu estilo. Para qual estilo? Treinar. O estilo é dois. Onde é que é a ênfase de treinar? No apoio ou na direção? Oi? Isso, nos dois. Tanto você apoia, quanto você dirige. Você está treinando a pessoa. Vai evoluindo a produtividade, vai aumentando a maturidade, passa no M3. E a hora de você mudar o seu estilo. Para qual estilo? Apoiar. M3, apoiar. A ênfase é onde? Do apoiar? No comportamento diretivo ou no comportamento de apoio? De apoio, de apoiar. Ele está apoiando muito mais do que dirigir. É muito mais passar confiança para os colaboradores, ajudá-los a atingir as metas. E aí, evoluiu. Passa. Oi? Vocês não estão ouvindo? Oi? Alô? Quem não está ouvindo, levanta a mão. Ó, o pessoal disse que não está ouvindo. Não está ouvindo. Alô? Oi? Oi, professor, estou ouvindo normal. Está ouvindo normal? Estou. Bom, pode ser. Talvez a conexão na internet de alguém ou o autocomando está muito baixo. Caroline, você levantou a mão, você não está ouvindo?
Então, provavelmente talvez seja ou algum alto-falante baixo, alguma configuração no computador ou a conexão da internet, né? Então, pronto. Bom, e aí vem o estilo... Não, não estou ouvindo, né? Falem aí, gente. Falem aí, por favor. Fala aí, alguém aí de casa. Oi, só estava falando sobre estilo de liderança, parte de apoiar, confiança para os colaboradores, atingir metas. Isso mesmo. Vocês estão me ouvindo e eu estou ouvindo vocês. Isso é bom. E, finalmente, chegamos quando os colaboradores têm uma alta competência, uma alta maturidade, desempenham bem, tem que fazer o que com eles? Delegar. Delegar se resume aqui. Qual é a ênfase? No apoio ou na tarefa? Hein? Nenhum dos dois. É você não atrapalhar seus colaboradores. Delegar, deixar eles fazerem. Eles sabem, eles têm competência. Se você não atrapalhar, já ajuda. Bastante. Né? Se delegar isso. Você confiar neles que eles vão fazer, porque eles sabem fazer, eles podem fazer, eles querem fazer. E hoje nós vamos falar de liderança transformacional. Que diabo será isso, hein? Liderança transformacional. Debate pronto, o que seria isso? Transformacional. Qual a diferença entre mudança e transformação? Qual a diferença entre mudança e transformação? Exemplo. É isso mesmo, exemplo. Isso é uma transformação. E o que seria uma mudança, por exemplo? Fala mais alto, por favor. Uma adaptação? Ou seja, você muda um... Vamos pegar essa aqui que é desmotivada. A líder simplesmente muda um procedimento. A mudança desse procedimento vai trazer motivação? Talvez sim, talvez não. Mas não vai... Isso. Também pode ser até a própria postura da pessoa de antes para tentar se adequar a um novo ambiente, um diferente, algo. Isso. Ou seja, a mudança nós estamos falando de indivíduos, a transformação são pessoas. A mudança é de processo, por exemplo. Você mudou a forma de falar, fazer, mas se não mudar a pessoa, não adianta nada. Não transformar a pessoa, isso que a gente está falando de liderança transformacional. Mas antes de falar de transformacional, temos que falar da liderança. Certo. Voltou isso, desculpem. Então, por que você tem que conhecer e utilizar os princípios da liderança transformacional? Principalmente para isso, conseguir ser influência eficaz no comportamento das suas equipes. Então, vamos ver o que é essa liderança transacional e transformacional. O modelo FLL e o Roleplay, que vai fazer hoje. Então, montando aí, antes de falar da transformacional, nós precisamos falar da liderança transacional. Já olhando aí, o que seria uma liderança transacional pela figura? Oi? Noção de valores.
Oi? Me ajuda que eu te ajudo. Não, aí não, não é com suborno, não. Aí é certo. Muito mais ligado a recompensas, por exemplo. E o líder transformacional está muito mais na mudança. Então, olha só. Gente, o que é uma transa? O que é uma transa? Uma troca. Isso, uma transa é uma troca. Certo? Quando você vai comprar alguma coisa, você faz uma transa, uma transação comercial. O que você troca? Dinheiro. Ou um serviço ou um bem, certo? Isso é uma troca. Confere. É. Aquele negócio, a mãe chega com o menino. Tu quer apanhar ou lavar a louça? É uma troca. Ele quer, né? É. Então, uma decisão comercial. Quando dois corpos se unem, também é uma troca. É. É uma troca de fluidos corporais e uma troca de carinhos e outras coisas. Então, isso também acontece na liderança transacional. O que ela faz? Ela busca compatibilizar isso. Os objetivos da organização com os objetivos dos colaboradores. Numa relação de troca. Você me dá um desempenho, eu te dou o quê? Um salário, uma recompensa. Por exemplo, um salário. Salário nem tanto, mas uma recompensa. Uma bonificação, um treinamento, uma foto na parede. Então, é o líder que gerencia essas trocas. Tem dois problemas que aparecem aí. Poxa, se eu tenho um desempenho e vou ter aquele bônus, o que acontece quando não tem o bônus? Não diga, porque eu não vou ter. Se eu estou trabalhando sempre em função daquela recompensa, daquela recompensa não tem, eu não vou. É uma recompensa, né? Que é o salário, mas a conexão virando, acaba virando uma motivação. Também, mas como muita gente tem o PLR, não é isso? Ah, eu tenho. Mas é. Então, muitas vezes, e assim, tem empresas que viram uma recompensa. Então, e também tem recompensa aqui, por exemplo, uma promoção é uma recompensa. Se você fizer tal coisa, você será promovido. Tem empresa também que dá uma carta, né? Não, uma carta é só uma recompensa psicológica, que a gente chama. Não, mas é uma carta que eles estão enviando para o valor. Oi? Não lembro mais. Uma bonificação, esse tipo de coisa, sim. Uma carta com... Toma o quê? Uma carta de modificação. Carta de modificação. É, como se fosse um presente. Fora PLS. Tá. Legal, isso aí acontece também. Ou, por exemplo, você faz tal coisa e eu te dou uma bolsa de estudo. Isso também é uma troca. Certo? Tudo quanto é tipo de recompensa está ligado a uma troca. Certo? Tem dois problemas. O primeiro é, se você acostuma seus colaboradores a sempre trocar, a sempre fazer essa negociação, recompensa por desempenho, na hora que você não tem nada para trocar, você também não vai ter desempenho. E a segunda coisa é quando os objetivos dos colaboradores não batem com os objetivos da organização. Quem poderia dar um exemplo disso? Quando é que esses objetivos não batem? Alguém imagina aí uma situação dessa? Quando o objetivo do colaborador não bate com o objetivo da organização. Trabalhar para uma meta ser visto por isso, valorizar de alguma forma a empresa não vê. Quando você valoriza, ou seja, bom, isso pode acontecer se você, a empresa estabelecer uma meta. Isso acontece, mas no sentido seguinte.
estabelecemos essas metas aqui. E você teve um outro trabalho que não tinha nada a ver com essas metas. E você fez esse trabalho muito bom. E por causa desse trabalho muito bom que você fez, que não estava a ver isso, você não atingiu suas metas. O que acontece? De repente, você precisava desse trabalho. Na hora da avaliação, vai medir pelo quê? Pelas metas, e acaba você tendo um desempenho ruim, porque não alcançou. E aí, dá capim na palheta, né? Não fala outra coisa. Por outro lado também, o cara está crescendo na carreira. Ele precisa ganhar mais, se recompensar. A empresa sente isso. Aí o que ela faz? Promove o cara. Depois promove de novo. Depois promove de novo. Aí o cara vai promovendo ele para quê? Para gerente. Promove ele para gerente, para poder ele ganhar mais. Só que ele não gosta de ser gerente. Ele não serve para ser gerente. Ele é muito bom vendedor, por exemplo. O que acontece? Uma vez ele está gerente de vendas e ele não gosta de ser gerente, não tem jeito para gerente. Mas a política da empresa é de ganhar mais para segurá-lo, acaba com uma venda para gerente. Não consegue dar resultados e acaba acontecendo o quê muitas vezes? Desmotiva ou ele acaba indo para onde? Para a rua, pelo péssimo desempenho como gerente. Já viu esse tipo de coisa acontecer? Então, esse é o tipo de coisa quando os objetivos não batem uma liderança transacional. Pior ainda, aconteceu aqui. A aluna chegou e pessoal, vou ter que deixar o curso. Mas por quê? Sabe como é, professor? Eu estava em transição de carreira e participei de um processo seletivo. E fui aprovada. Mas peraí, vamos lá. Você estava sem a fonte de renda e estava pagando após. Agora que tu conseguiu um processo seletivo, uma fonte de renda, tu vai parar de pagar e vai sair? Pois é, professor. E olha, sabe o que é pior, professor? É que o fato de eu estar fazendo uma após contou pontos na minha admissão. Pô, moço, agora que eu não entendo mais nada. Quer dizer, tu foi admitida porque tu estava fazendo após e tu vai largar após. Pois é, professor, isso mesmo. Mas por quê? Sabe o que é, professor? A empresa me contratou e agora vai me colocar no segundo turno. No segundo turno não dá para estudar na pós? Não dá. Oi? O quê? Não, não tem. Só tem à noite, né? Só tem à noite, então... É aquele negócio, a empresa contratou a pessoa porque ela estava fazendo após. E agora não vai deixar ela fazer após. Então é quando não bate esses objetivos. Ou muitas vezes, a empresa te oferece um cargo de maior responsabilidade. Mas você não está querendo aquele cargo. Você quer ficar num cargo onde você possa, por exemplo, passar mais tempo com a sua família. Então, quando tem esses conflitos, essa liderança não funciona. Quando esses objetivos não batem. Certo. E é diferente da liderança transformacional. Ela está ligada a transformar as pessoas. Exatamente isso. De falar que eles viram agente de desenvolvimento da organização. É assim. Vou contar uma história para vocês. O pai, né, um executivo, estava em casa. Estava em home office. Ele tinha que fazer um relatório muito importante. E quando ele ia para a empresa, aquela correria, aquela maluquice, não conseguia parar para fazer o relatório. É um relatório muito importante. Então, ele decide naquele dia ficar em casa, trabalhar em home office. Aliás, todo mundo aqui já experimentou, né? Vale muito a pena. A produtividade aumenta muito. De acordo com a circunstância e tipo de trabalho que você faz. Bom, pode estar em home office. E tirou o filho dele, viu o pai em casa. Pode que ele estranhou, né? Geralmente ele viu o padeiro, o leiteiro. Não, não vê o pai em casa. Aí, pai quer brincar. Pai quer brincar, pai quer brincar. E o cara ferreado porque ele precisava
fazer o relatório. Aí, putz, agora o que eu faço? Aí teve uma ideia. Aí ele pegou uma super interessante, naquela revista, super interessante, e tinha na contracapa da revista um globo. A figura do globo terrestre, né? Boa noite. Aí tirar a figura do globo terrestre na contracapa. Aí, filho, bota aquela de cara na cabeça? Bora, pai. Aí pegou aquela figura lá com o globo. Pegou a tesoura e fez um picadinho da revista, né? Aí, filho, monta esse globo aí. Pega esse fita desenho para te ajudar. Tá bom, pai. Eu vou ter pelo menos agora mais 2 horas de sossego. Deu uns 10 minutos. Acabei, pai. É, pai, cadê aí? Não é possível. Ele é burrinho, mesmo que eu quero. Não acredito, foi lá, vem que rolar montado, realmente, logo. Vamos ver a página montada. Não está construída, o globo. Aí ele olhou. Bom, filho, como é que tu conseguiu montar isso aqui? Não, pai, eu montei o outro lado. Aí, quando ele virou a página do outro lado, era uma figura de uma pessoa. Ou seja, o menino não conseguiu montar o globo. Consegue montar. Ou seja, conserte o homem. Isso conserta o mundo. Esse é o negócio. Isso é a base da liderança transformacional. Mude as pessoas. Desenvolva as pessoas, que você muda a sua organização. Como é que a gente faz isso? Por meio de uma coisa chamada empowerment, que hoje está muito na moda, o tal do empoderamento, que são coisas mal usadas, para variar. O empowerment está ligado muito mais a você dar poder de decisão às pessoas no trabalho. Então, muita gente usa essa palavra de forma errada. E vocês sabem o que acontece quando não tem empowerment? Vocês conhecem o caso das cuecas? Claro que não. Aconteceu comigo, eu não contei para vocês. Então, não tem como saber. Bom, já falei, tenho 3 filhos. É, vai fazer 27, 21 e vai fazer 17 agora. Mas ele tem 16 agora, mais novo em 16. E isso aconteceu quando ele tinha 10 anos. Ficou para cueca para ele, numa loja de departamento. Por razões óbvias e éticas, eu não posso dizer o nome da loja. Mas com C termina com A. Mas eu não posso dizer o nome. Loja de apartamento em shopping, né? Bom, quem tem filho aqui? Como é que a gente compra cueca pro menino? Como é que ela vem? Naqueles blisters, né, que se corta todo para abrir, né? Isso. Então tava lá a Arara, tinha daqueles blisters, tá lá, tamanho 10. Comprei, peguei 2 pacotes, paguei. Aí minha esposa virou para mim, será que dá nele? Porque se não achou na Arara, nem uma aberta para ver, né? Aí eu fui lá com a menina do caixa, escuta, eu queria abrir para ver a cueca. Ah, senhor, é como assim no provador. Bom, quando uma colaboradora se dirige a outra, no fim do cliente, chamando de mocinha do provador, aí tem. Não vou investigar. Lá fui eu, com a mocinha do provador. Moça, lógico, não é chamada de mocinha, né? Moça, eu queria ver o tamanho da cueca. Não é comigo não, senhor. Tá bom, senhor. É, moça, aqui a menina do caixa falou que ela é com você. Ah, é com vendedora. Só me mostra uma aí. Né? Que vendedor de loja é isso, né? Não sei aqui que trabalha com vendedor, mas na maioria das lojas, ou nessa loja especificamente, bom, não é na loja que alguém trabalha aqui. A gente precisa de vendedor, não tem nenhum. A gente não precisa ter 50. Bom, a gente não achou nenhum vendedor. Aí, ela foi até achou um vendedor. Pois não, senhor. Moça, eu queria saber o tamanho da cueca. É 10. Não, moça, leu 6. Está escrito aqui 10.
Essa parte você pode pular. Eu quero saber o tamanho dela. Ah, me diz só para o senhor que eu vou ver. E some, né? Aí, lógico, aí deixou de ser uma relação de consumo e virou experimento social. Vamos ver até onde isso vai dar. Aí, achei outra moça. Eu queria ver o tamanho dessa cueca aqui. Mas não só, eu vou resolver seu problema. Não, moça. Olha, eu não tenho problema nenhum. Eu só quero ver o tamanho da cueca. Mas, pelo visto, vocês têm problemas pra caramba. Ela foi embora, daqui a pouco ela volta. Senhor, já sei. 10 AM. Rapaz, eu não acredito. Minha vida mudou. Acabou de acontecer uma epifania. Como é que eu vivi a minha vida toda sem saber que 10 AM? Caramba, que coisa fantástica. Agora me diga uma coisa. O que eu faço com essa informação? Aí, coitada, né? Aquela cara de paisagem. Moço, eu só quero abrir aqui para saber o tamanho da cueca. Não pode não, senhor. Eu quero ver o tamanho. Não pode abrir, não. Tem gerente? Ai, aquela história, né? Tem, mas acabou, né? Tem, mas não está aqui, né? Nunca está. É incrível, né? É muito azar também. Boa sorte. Vamos estar contando o fim da história. Bom, e aí... Fundo atrás de uma pessoa, até que chegou alguém com uma tesoura e conseguiu abrir a porcaria do negócio lá, do pacotinho, que abriu, viu? Da América, né? Magrinho. Assim, fazer com 5 pessoas, uma coisa tão simples quanto pegar uma tesoura e abrir o pacote. Está lá o cliente, você na empresa. E ninguém agia. Isso é que não tem empowerment. Ninguém tem poder, só se limita a fazer aquilo que manda. Diferente, por exemplo, quando a gente pega uma fábrica como a Toyota, onde o operador de produção, ele pode parar a linha quando ele vê um defeito. Ele puxa uma corda e para a produção. Aqui no nosso distrito, quem é que pode parar a produção? Qualidade. E olha lá. Chamado nem a qualidade para. Pois é, então é o tipo de coisa que acontece. Isso é falta de empowerment. De dar poder de decisão às pessoas. A outra coisa também que o líder transformacional faz, ele motiva os colaboradores, não só para atingir, mas para ultrapassar os objetivos. E faz com que eles aprendam. Do empowerment, cria condições para se motivarem e cria condições para as pessoas evoluírem intelectualmente, para que elas possam aprender. São as organizações de aprendizagem que a gente chama. Bom, esse tipo de gente, esse tipo de cara, esse líder transformacional, eles são reconhecidos por isso. Eles oferecem uma visão, uma estratégia excitante. Eles mostram para a pessoa o norte, dão uma visão, por exemplo. Olha, é isso que eu vou levar. Eu tive sorte na minha vida. Eu tive alguns líderes transformacionais na minha trajetória. E, ó, é isso que eles fazem. Criam lealdade. Eles admiram esse cara. Viram inspiração. A gente olha aquele negócio. Esse cara aí, ou esse cara que eu quero ser quando eu crescer. Olha só um exemplo. Posso contar um exemplo meu, né? Eu era engenheiro. Né? Na vida pregressa, né? Eu era engenheiro de testes. De uma coisa chamada videocassete. Muito importante. Magrelo, cabeção. Lembra o videocassete? Vocês lembram, eu sei que vocês não são tão novinhos também, não. Mas conhece. Alguns têm em casa ainda, né? Nada que faz, mas está lá. Bom, estou lá no videocassete e eu dou uma conta da parte de teste do videocassete. Aí chegou lá o superintendente. Levanta, tudo bem? Tudo bem. Escuta, quanto é que deu o índice de rejeito do videocassete ontem? Hã? Não é? Quanto é que deu? Quanto é que foi o índice de rejeito do videocassete? Sei não.
Eu sou grupo de teste. Vem cá comigo. Aí pegou pela mão, me levou numa uma parede cheia de gráfico. Mostramos lá o CEP, meu controle estratégico de processo. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui as cartas? Está aqui a linha de produção, olha só. Ontem, o vídeo cassete teve o pior desempenho. Aqui, ó. TV teve desempenho melhor, o áudio teve desempenho melhor, TV, outra TV também teve desempenho. O vídeo cassete foi a pior linha ontem. O que tu pode fazer para ajudar o pessoal a melhorar isso? Então, não sei mais a pior. Ele mexendo meus brios. Ah, filha da mãe. Peraí. Aqui. Aí, vê só. E eu fui para a linha. E fui descobrir, por exemplo, se eu melhorasse a turma lá, eu tinha menos trabalho, porque eu tinha menos defeito na parte do teste. E faça menos equipamento. Comecei a trabalhar com o pessoal de produção. Para melhorar, para arrumar, para ver o que tinha errado. Passou um mês, dois meses, assim, ele chega comigo. Que a nossa linha disparou a qualidade dela. Abusado, que eu fiquei chateado, irmão. Não tem quanto da produção, calcei minha sandália da humildade. É, porque eu estou vivendo engenharia, não. Vai para a produção, fica lá achando a fábrica, aprender. Respirar solda, né? Tudo que a gente faz na fábrica. Aí passou um mês, dois meses, ele volta de van. Quando é que deu o índice de rejeito de 20% ontem? Chefe, deu 0,32% melhor linha. E anteontem? O que é isso? Era ele me educando. Ele queria saber se eu sabia, se eu estava acompanhando mesmo. E eu disse também quanto era, sabia todos os dados, né? Se eu acompanhava mesmo. E isso mudou totalmente a minha função, minha visão da qualidade, minha visão da produção e minha função do trabalho. Eu só mexia com máquina. Gostava pra caramba. Eu descobri que é muito melhor trabalhar com gente. E o professor? Liderança transformacional. Esse é um dos aspectos dela. Mexia isso com a gente. Professor? Oi? É, às vezes, nenhuma sala de aula, né, ela consegue ensinar o que o chão de fábrica consegue pela grande variação de elementos que a cada dia ocorrem nos processos produtivos, né? Você pode repetir? Agora eu só estou ouvindo. Não, boa noite a todos. É o Jonathan que está falando. Pegando o gancho do que o senhor falou sobre o chão de fábrica, para quem trabalha realmente no polo industrial também, às vezes nenhuma sala, nenhum curso, uma graduação, especialização, ela ensina tanto quanto o chão de fábrica. Às vezes a gente consegue aprender devido à grande variação de elementos que a cada dia acontece nas produções, nos processos produtivos. Isso é verdade, João. O que faz aqui a gente, por exemplo, abrir a cabeça da mente para conseguir enxergar. Muitas vezes você está lá, você passa o dia todo naquela fábrica, fazendo as coisas lá, ui, fábrica, com emprego, e não consegue enxergar aquilo que pode ser melhorado, ter uma outra visão. Isso é o nosso objetivo, é fazer com que você tenha outra visão. Muitas vezes, a gente encontra caras, por que eu vou fazer uma graduação, Edivon? Eu já estou muito bem aqui nesse trabalho, não preciso de uma graduação. Pode ser que não precise, porque tecnicamente sei tudo o que precisa. Tá bom. Mas uma graduação, no mínimo, vai te ensinar a pensar diferente. Uma pós também vai te ensinar a pensar, a ver aquele mesmo problema sobre outra perspectiva. E, ao conviver com os colegas, você também aprende com os outros. Isso é o grande mérito disso. É de conseguir saber e analisar. E é fácil, né? Qualquer fábrica é um grande laboratório. Mas, no caso do canal, qualquer organização é um grande laboratório. Hoje eu estou numa organização, nós temos 1.000 pessoas lá, gente de todo o Brasil, gente de todo o mundo, pessoas altamente qualificadas, mas muitas vezes a gente enfrenta problemas que eu já superei há 10 anos atrás em fábrica. Repete. Uma coisa que me chateia muito. Os caras são altamente. Tudo é formado, tudo é. O cara não dá descarga no banheiro. Ele é obrigado porque, por causa da Covid, mas não importa isso. Como é que um cara desse que tem instrução não dá descarga no banheiro?
que leva uma pessoa a fazer isso? Isso é o quê? Educação doméstica que não teve. Não é educação formal. Então, é o tipo de coisa que a gente tem que tratar também. Isso é uma coisa mínima, mas já reflete no dia a dia do trabalho. Bom, e aí eu pergunto para vocês. Quem é que gostaria de ser um líder transformacional? Quem gostaria, levanta a mão. Vamos ver. Quem não quer, não levanta a mão agora. Ah, todo mundo, hoje está todo mundo vivo. Gente, a gente vai ver o modelo que a gente usa para a liderança transformacional. É o que a gente chama de modelo Fluent of Leadership. Repete. Fluent of Leadership. O F-L-L. O F-R-L, né, no português. Bom, vamos lá. Você, como líder, você pode ser um líder passivo ou um líder ativo. Você é o... Você mesmo. Messias, na sua opinião, o que seria um líder passivo? Aceita, chega na dele, aceita as coisas. É, o Iver. O Iver. Na sua opinião, Iver. Oi, profissão. O que é um líder ativo? Um líder passivo? Um líder ativo. Um líder ativo? Isso. Eu acho que ele é o que toma mais atitude em um grupo. Ele que, posso assim dizer, dirige, demanda, delega as funções. Algo assim. É o que tem mais atitude. Legal. Obrigado. Legal, não só lidera, como ele mete a mão na massa. Muito bom. Então, a gente pode fazer passivo, porque ela é maciota, ou ser um líder ativo que vai fazer acontecer, meter a mão na massa e tudo mais. Você pode ser um líder ineficaz ou um líder eficaz. Isso é óbvio, isso é claro. Aí nós temos quatro quadrantes. Onde é que vocês querem se encaixar como líderes? Ativo e eficaz. Isso. Para isso, é muito simples. Basta você praticar os quatro I's. Os quatro I's, eles representam as características do líder transformacional. O líder transformacional é o líder que pratica os quatro I's. O líder transacional é o líder que a gente chama de líder CR. Ele é ativo e eficaz, porém é menos ativo e menos eficaz. E aí vem os modelos de líderes ineficazes e passivos. O MBEA, o MBEP e o LF. Caraca, mano, que sopa de letrinha. Mas nós vamos ver cada uma esclarecer. Para a gente entender aí. Então, nós temos o contínuo da liderança. Que vai de um líder ativo e eficaz, então líder passivo e ineficaz. Bom, o líder ativo eficaz, que é o líder transformacional, ele utiliza os quatro I's. Vamos ver o que são os quatro I's. O que acontece dói. Olha, pessoal de casa, estão me ouvindo? Desculpem aí que eu derrubei agora o microfone. Pensei que faz um barulho monstruoso. Primeiro I, a influência ideológica. Vai muito no que a Gabi falou, daquele líder que vai lá e faz, mete a mão na massa. É muito mais isso, ele corre risco, ele mostra no dia a dia as suas ideias. Ele defende aquilo que ele é. Ele é muito mais do que falar, ele faz no dia a dia. E assim, por isso cria uma identificação. Certo? Ele vai lá e mostra.
Por exemplo, sobre isso, eu tenho um amigo que depois, acho que de uns 10, 12 anos, nós voltamos a trabalhar juntos. Nos reencontramos no ambiente corporativo. E nós trabalhávamos junto numa empresa, há um bom tempo atrás, e ele ainda é controller. E aí, o presidente da empresa, e ele fazia o posto de renda do presidente da corporação. Era o cara responsável por fazer a declaração de imposto de renda. Ou seja, o cara de muita confiança, o cara que sabia muito. Bom, os caras chegaram com ele, onde a gente trabalhava, que era uma subsidiária, e pediram para ele mexer no dinheiro, fazer uma manobra contábil. A manobra era legal, mas não era ética. Ia tirar o dinheiro da subsidiária e mandar dinheiro para outro canto. Eu disse, não vou fazer isso. Isso não é ético. Eu não posso fazer isso. É contra meus princípios. Os caras passaram em cima dele. Vai fazer. Não, eu não vou fazer. Isso está errado. E eles disseram, olha, se ou tu faz, ou a gente conta quem faça. Tudo bem, pode que faça. Resultado, mandaram ele embora. E contrataram outro cara para fazer isso. Controller. Resultado. Hoje, ele é um cara respeitado, foi outra empresa, muito bem por sinal. E esse cara que entrou no lugar dele e fez a jogada, está com o processo do PCU de mais de 5 milhões de reais na costa dele. Ele tem que pagar. Por conta desse tipo de coisa. Então, isso é o cara que tem valores. Ele não fez, não, isso é muita besteira, mas ele é um cara ético. E que ele gera essa confiança. Então, isso é influência ideológica. É você ter esse tipo de coisa. Falar no dia. Muito mais do que falar é fazer, mostrar os seus valores. Aliás, eu achei muito legal isso aí, né? O contrário disso. Olha, aqui nós temos todos o mesmo direito. Naquela minha empresa. É? Me diz uma coisa. Todo mundo tem o mesmo direito. Por que ali fora tem vaga da diretoria? Todo mundo tem o mesmo direito. Deu o nome da pessoa, muitas vezes. Bom, você tem o mesmo direito? Por que eu não posso parar naquela vaga ali? Eu já fiz isso uma vez. Foi na vaga. Não, só a vaga do diretor. Sim, mas ele está viajando, ele não vai vir para cá hoje. Não, mas é a vaga dele. Respeitar a presença e a ausência. Então, na minha empresa tinha antes vaga de especialista, supervisores, coordenadores. Aí depois, já recente, fizeram uma mudança lá nas normas internas e aí foi tirado tudo. Então, não existe mais essa privilégio de vaga. É, ou seja, tem problema de ter vaga? Não tem problema nenhum. Porém, diga, essa empresa segrega. Não diga que você está todo mundo igual, que tem tratamento justo, que todo mundo tem direito. Está fazendo uma política seletiva, né? Isso, exatamente. Faça aquilo que você diz que faz. Olha, você entra aqui, você vai ter privilégios para esse, mas não vai ter para aquele. Pronto, é a regra do jogo. Agora, não diga uma coisa e faça outra. Então, primeiro I, a influência ideológica. O segundo I, a inspiração motivacional. Bom, gente, vocês sabem que você, como líder, você não motiva ninguém. Porém, você pode ser causa da desmotivação. Então, a inspiração motivacional é muito mais aquele líder que você... que ele é capaz de criar metas ambiciosas, desafiadoras, e cria aquele clima, aquele entusiasmo que as pessoas não só cumprem metas, ultrapassam a meta. E envolve o colaborador naquilo que é importante para ele e para a organização. Ao contrário de um cara que está fazendo um trabalho lá, Ivan, é o seguinte... Quem trabalha com meta aqui? Quem trabalha com meta?
Não, a gente não trabalha com meta, que não tem meta nenhuma. Eu acho muito legal isso. Porque se você não tem meta, como é que o chefe te avalia? Como é que ele vai saber se está desempenhando bem ou não? É. Bom, Edmar, é o seguinte. Aqui na minha empresa, eu boto metas impossíveis. Hã? Como é que é? Metas impossíveis. Esclareça. Como é que é esse negócio? Me ensina isso aí. É o seguinte, quando a gente estabelece as metas, eu já vou estabelecer metas que eu sei que eles não vão atingir. Ah, tá bom. Eles não vão atingir a meta? Não, não vão. Eu tenho certeza. Não, mas não tem o bônus, como é que distribui isso? Ah, é o seguinte. Como eu sei que eles não vão atingir as metas, mas eu quero que eles se esforcem, então, se eles atingirem 90%, eu já tenho um bônus. Interessante. Legal. Peraí, Cris, então, que isso bota metas impossíveis, que ano após ano as pessoas nunca atingem, e se elas atingirem lá 80, 90%, elas recebem uma recompensa. É, isso aí, cara, meta impossível. Quer saber isso? Quero. Parabéns. Olha, o que eu tenho de baixo é tudo abusado, né? Você é um ótimo fabricante de pessoas frustradas. Se você tem sua meta, você nunca bate sua meta. Esse bônus vira o quê? Essa recompensa vira o quê para você? É, um consolo. Vira prêmio de consolação. Porque você é incompetente. Meu chefe teve pena de mim e me deu esse dinheiro aqui. É. Tem muita gente que faz isso. E esses elementos impossíveis. Não. Meta tem que ser atingível. Não é meta, é sonho. É. Tem que ser desafiadora, tem que ser desafiadora. É. Tem que fazer, primeiro, tem que fazer sentido para a empresa e para o colaborador. Aliás, também já vi algumas metas malucas. Era assim, eu já vi meta que você tem que atingir, você tem que fazer 100% do seu orçamento. O que o cara faz? Ele gasta. O cara, eu vou começar para a coisa, quando ele não gasta, porque tem que atingir 100% do orçamento. Se eu atingir 90% do meu orçamento, eu não atingi minha meta. É, tem esse tipo de coisa, é incrível isso. Está lá escrito na empresa, no meio da empresa. Serve, eu não sei. É. Aí, outra também, essa questão de meta. Essa é legal. Alguém que estudou em escola pública, ou da aula? Escola pública, nós temos o índice de aprovação. Então, a escola tem que atingir aquele índice de aprovação. Bom, aí... Estava lá o conselho de classe. Alguém aqui na sua vida pregressa já foi para o conselho de classe? Não, todo mundo aqui é CDF, né? Bom, pois é. Duas disciplinas. Matemática e ciências. Estava lá a professora de matemática com a gestora. Pessoal, não dá. Com essas notas, com esse índice de aprovação, pessoal, nós vamos atingir nossa meta. O governo vai atingir a meta de aprovação. Não, professora, mas o que você quer que eu faça? Não, professora, tem que ver aí. Olha só, professora, vamos lá. Tem esse monte aqui que ficou de recuperação. Eu passei a prova, eles aqui reprovaram. Aí, na recuperação, eu corrigi aquela prova em sala. Na recuperação, eu passei a mesma prova. Esses aqui ficaram. Na recuperação final, eu passei a mesma prova de consulta. Isso aqui ficaram. Aí, mas professor, tem que dar um jeito. Aí, já sei, professora. Vou passar uma prova de cobrir. Para poder atingir o índice de aprovação.
E aí, o que acontece? Vai subindo os analfabetos funcionais e chegam até aqui. Já que é isso. Porque é proibido reprovar, né? Bom, então, qual foi o primeiro I? E o segundo? Motivacional. Motivacional. Legal. Isso. Terceiro I, estimulação intelectual. E é, certo, fazer com que as pessoas cresçam intelectualmente, que sejam criativos. E, ó, ele elogia em público e critica no privado. Apoia as pessoas a darem soluções, a darem resposta para os problemas, a buscarem. Gente foi feita para brilhar. Isso é a estimulação intelectual. Dá com as pessoas crescerem intelectualmente. Professor, e quando, por exemplo, a empresa tem um programa de educação, né? Ela tem... Bônus, bolsa. Isso, para os funcionários. E aí, tu quer se inscrever e o seu chefe não deixa. Mas ficou isso aí, né? Exatamente. Ele não é um líder transformacional. Gente, sabe o que eu já ouvi aqui? Professor, na minha empresa, ninguém pode saber que eu estou fazendo uma pós. Porque hoje eu já incomodo o meu chefe só porque eu tenho graduação. Se ele souber que eu estou fazendo uma pós, ele vai me mandar embora. Mas eu vou contar como é que acontece do outro lado. Estou fazendo aula aqui. Aí tinha um aluno aí, né? Aí eu olhei para ele. Rapaz, eu já conheço essa cabeça de outro pescoço. Esse cara, eu já conheci ele em algum lugar. Acabou a aula, ele falou comigo. E aí, pessoal, tudo bem? Tudo bem. Quer lembrar de mim? Eu falei. Não. É lógico. Não vou lembrar. Cara, não lembro de ti. Eu te conheço, mas não lembro de ti, não. Pois é, pessoal. Estou aqui por sua causa. Puta, agora, mano. Como é que faz? Será que foi alguma palestra? Será que ele ouviu alguma coisa? Comprou meu LinkedIn? Fiquei aquele minuto lá de silêncio, aquele constrangimento, né? O negócio tá lá. Sabe o que é? Lembra não, professor? Quando o senhor era gente naquela empresa, aí o tico-tac começou a correr. Rebobinaram. Rebobinar, né? Isso é coisa de... Não. Fita cassete. Não, mano, nessa chave que tem, não. Isso. Mas eu tô... Mas todo mundo que trabalhou com o Não. Bom, pois é. O que acontece? Essa empresa, tá, nós conseguimos implantar um programa de bolsa de estudo. O que a gente fazia? A gente pagava 50% da bolsa, da faculdade ou da pós, desde que o curso tivesse relação ou com coisa que a pessoa fazia, ou com cargos que ela podia exercer. E esse rapaz era montador. Olha a empresa, uma linha lá. Na linha do vídeo, do disco laser. Não, na linha da câmera, na linha de câmera. Pois é, eu tinha mexido com muita coisa na vida, né? Pois é, aí, então eu tinha um processo para selecionar as pessoas da bolsa de estudo. E uma das etapas era uma entrevista comigo. E aí, pois é, professor, naquele dia você me fez duas perguntas. Eu lembrei das perguntas que fiz para ele. Não lembro as respostas. A primeira pergunta que eu fiz foi: o que você quer ser quando crescer? Aí ele disse: ah, professor, você fez essa pergunta. E eu lhe confesso que até naquele dia eu nunca tinha preocupado com a minha vida. Eu tomava minha cachaça, tinha meu trabalho, tinha minha bola, tomava minha cachaça, era bom demais. Aí, quando você perguntou aquilo, cara, eu pergunto, o que eu vou fazendo? Eu vou viver sendo montador aqui resto da vida? E a segunda pergunta que eu fiz para ele foi: olha, nós temos um número limitado de bolsas, porque não dá para pagar para todo mundo. Por que você merece uma bolsa? Em detrimento dos outros. Bom, aí ele falou, aí ele disse: pois é, pessoal, aí o senhor concedeu a bolsa, eu comecei a estudar e até hoje não parei mais.
Eu saí da empresa, já fiz uma graduação, estou fazendo meus após aqui, não consegui estudar. Se eu voltar a falar, não vou emocionar, né? Mas o fato é isso. Gente, é um negócio tão barato que dá um impacto tão grande na vida das pessoas e que eu, muitas vezes que eu ouço. Muitas vezes a gente vai lá, ela é a Zé Divan. Tu acha que eu vou treinar o cara? Eu treino o cara e o cara vai embora. Mano, esse ser lésbico, é pior se tu não treina, ele fica, né? Quando acontece o universo, você tem, por exemplo, um cara do setor que tem 30 anos de profissão, tem um coroa lá, né? O cara quase aposentado, o cara ele não quer mudar a mentalidade dele. O cara é difícil de ser demitido, porque o cara tem essa história, tem aquela moral na empresa, né? E o cara tu não consegue estimular ele intelectualmente. É, até em coisas simples, por exemplo, em fazer um orçamento no sistema. Sei lá, sistema SAP, filho, sistema que tiver aí no companhia. Qual seria a tratativa assim, correta que nós deveríamos tomar? Bom, eu não posso. Não conheço o cara, não posso fazer isso, certo? Generalizando. Mas por que ele é imexível? Oi? Por que ele é imexível? Quem disse que a pessoa é imexível? É uma coisa que eu falo sempre, ó. Gente, quem tem que cuidar da sua carreira é você. Eu não tenho que ter pena de ninguém, não. O cara tem que dar resultado, tem que buscar, mexer, dar chance. Mas tem hora que não dá. Não adianta. Ah, mas demais, dá para se aposentar. Sim. Aqui não é para o rural. Né? É. Nem no funcionário público está mudando já isso também.
entendi. É, e eu não tenho, gente, não tem super-herói. O que eu falo é o seguinte, o cara chega comigo, Divão, sou insubstituível, é? Morre. Exatamente. Morre. Mulher. Morte, na verdade. Sim. Aí eu passei por um processo de quando eu voltei, que o INSS me deu aquele certificado de reabilitação profissional, que eu não poderia mais exercer atividades operacionais, né? E tinha assistido. Eles falaram para mim que não valia de nada aquilo, sendo o meu começo federal, né? E eu bati o pé, eu disse, não, não vou. Não aguento mais ficar no processo de não vou. E se vocês não quiserem me remanejar para outra área, eu prefiro estar em casa, porque eu estou estudando, estou fazendo um batismo. Foi justamente isso que eu aproveitei, né? Fiz a minha graduação. Passei lá na prova da CRC, né? Área Fundada. E quando eu retornei em 2018 para a empresa, eles me remanejaram para o administrativo. Só que eles tinham me feito uma proposta seguinte, que eu ficaria um ano como experiência. E após assim, um ano, né, eu tive a possibilidade de promoção mesmo. E acabou que eu fiquei 2 anos e nada, e eu sou daquela que eu cobro, né? Porque quando eles me pediram atualização cadastral de documentos, tudo, a princípio, quando eu fui a primeira vez, não tinha nada, só que eu não fiquei parada, fui procurar minhas melhorias para mim, justamente nos seus casos administrativos. E quando eles pegaram para ver o histórico, né, eles falam, poxa, mas você tem tudo isso. Assim. O período que eu estava em casa, eu estava me especializando. Só que mesmo assim, ainda não consegui essa oportunidade. Eu falei, eu disse, não, então, já que eu não tenho também, vocês não vão estar ganhando a minha inscrição, não. Aí eu saí de novo, estou terminando após, né, que eu tive que parar por um período que eu fiquei recebendo trabalho. E agora eu estou concluindo ela e nós vamos também, a gente nem falou, eu saí, porque lá eu já vi que não tem essa possibilidade de mudança. Então, a questão do treinamento é um negócio muito claro. A pessoa não quer, tem medo disso. Então, cara, a gente tem que trabalhar. Quanto mais você treina as pessoas, menos dor de cabeça você tem. Mais as pessoas aprendem, evoluem. Então, isso é a estimação que pode fazer as pessoas evoluírem, criarem coisas novas, dar ideias. Daí, então, é um negócio muito bom. Infelizmente, a maioria dos líderes não pensam assim. Chefes. A maioria dos chefes não pensam assim. Porque quem pensa assim não é líder, né? Isso. Agora, eu tive um chefe muito bom, que foi esse do administrativo, trabalhava na engenharia, administrativo da engenharia. E o meu chefe, ele era muito assim, ele não era aquele que só delegava, não. Ele ia lá e ele mostrava como era para fazer, ele mestrizava. O chão de fábrica, estava acompanhando, estava fazendo mesmo, e assim. Ele, para mim, foi um bom exemplo de liderado, porque eu fui para passar 6 meses, e ele me aguentou 2 anos, mas eu não queria que eu saísse. Então, assim, eu acredito que eu estava fazendo um bom trabalho, sendo liderada também por um líder muito bom. É isso, é aquele negócio que a gente falou agora sobre a inspiração motivacional. A gente faz além do que ele pede. Esse é o negócio. Então vamos lá, qual foi o primeiro I? Lógico. Segundo I? Terceiro I? E finalmente o quarto I, a consideração individual. É simples. É tratar cada um como cada um tem que ser tratado. Então, é conhecer as pessoas. Conhecer realmente os colaboradores. E como é que a gente pode estimulá-los a se desenvolver, a dar para o seu potencial. Só que negócio, o cara que chega lá e diz, Ivan, olha, aqui está todo mundo igual. Está errado, cara, está errado. As pessoas são diferentes. Você tem que tratar cada um como cada um tem que ser tratado. Conhecer, certo?
Não sei se eu falei para vocês ontem. Se não falei, eu vou falar de novo. É um amigo meu que chegou. Eu disse, estou saindo da empresa. Mas por quê, cara? Ah, por causa do meu chefe, né? De fato. 90% das pessoas se demitem do seu chefe, não da empresa. Mas por quê, cara? Ah, porque defende uma égua, ele falou outra coisa, né? Mas é para não... Não posso, está sendo gravado ainda, pior de tudo. Cara, ele sempre me deu aumento. Ele nunca me deu um parabéns. Oi? Será? Será? A Harvard já provou isso. Existe o que a gente chama de salário e felicidade. Você chega no patamar de salário que você ganhando mais do que aquilo não vai fazer diferença no seu bem-estar, na sua felicidade. Na sua satisfação. Ele não influencia mais. Para ele ganhar um pouco mais de dinheiro, não ia influenciar nada na vida dele do que no padrão de vida que ele já tinha. Agora, parabéns, um trabalho de reconhecimento, isso faz diferença pelo profissional que ele era. Então, tipo de coisa acontece. É para cada um. Então, tem gente que se motiva por um tapinha nas costas. Tem gente que se motiva por uma bolsa de estudo, uma oportunidade, por um desafio, ou por uma segurança. Uma vez eu fui dar uma palestra numa empresa, onde cito? Perto da tarde, um inventário da empresa. O nome do evento era o Dia do Reconhecimento. Como é que funcionava? Nesse dia, eles iam reconhecer as pessoas da empresa. Então, era familiar, ele podia, as pessoas que iam ser reconhecidas levavam um familiar na rota da empresa junto. Esse familiar, filho, marido, passava o dia todo com eles, comia, conhecia o local onde a pessoa trabalhava, né? Comia a mesma comida no refeitório. Aí, às 3 horas da tarde, tinha lá um evento, uma palestra e um evento de reconhecimento. Então, eu fiz a palestra, depois começou, eu fiquei lá para ver o reconhecimento. Então, chega lá, a Dona Maria, ela deu um problema no cliente, ela foi lá no cliente, e o cliente ligou para a gente elogiando a Dona Maria. Então, a Dona Maria está recebendo o diploma de honra ao mérito pelo seu bom serviço e pelo elogio que o cliente deu. O que é esse diploma de honra ao mérito? Papel A4, colchê, 80 quilos e peça numa impressora laser. Quanto custa um certificado desse? O quê? Eu estou falando no mercado. Mano. Quanto custa imprimir uma folha de papel A4? Coxê. Foi feito na fábrica. Custa R$1, pronto. Uma folha dessa custa R$1, mas aqui é R$1. Então, Dona Maria recebeu o certificado e custa R$1. Qual detalhe? O que foi que você pegou o certificado para Dona Maria? O filho dela. É, o filho dela. Estava lá. Quanto custa isso? Vamos ver. É o tipo de coisa, consideração individual. Dona Maria, nesse dia, virou a heroína do filho. Muito barato. E dá um efeito fantástico. A gente via lá o brilho do pessoal. Aí, por exemplo, nesse dia é muito legal. Aquele que. É coisa de Manaus, né? Aquele que não faltou, não teve nenhuma falta durante o mês, ganhou uma cesta básica. Não faltar é obrigação. Seu trabalho é isso. Oi? Como assim? Ele não receber. Se ele faltar, ele deve ganhar. É. Ele faltar, ele não recebe. É, deixa eu ver como é que. Bom. Pois é, isso é. Aquele negócio, como. É, pois é, o governo, o cara chega lá. Eu sou um político honesto. Ser honesto não é diferenciar, é obrigação. De qualquer jeito, é ator público. Não pode ser um diferencial.
É obrigação, então se matar, ser honesto, ok. O que você vai fazer? É o que eu sempre falo. Quando um político ele faz um bom feito para a sociedade, ele não fez nada excepcional. Ele fez a obrigação dele, ele está ali para fazer aquilo. Para fazer coisas boas para a sociedade. Mas aí tem gente que morre abraçado, né, com político de estimação. Aí... Não vamos discutir esse mérito aqui. Afinal de contas, nós tivemos dinheiro na cueca, né? Também. Foi mais nada, que é pior ainda, né? Aqui. Bom, então, quais são os quatro itens? Crise ideológica. Pronto, é tão simples quanto isso. Pratiquem os quatro I's no seu dia a dia e vocês se tornam líderes transformacionais. É só isso. Simples, né? Possível? Sim. Fácil? Não. Garanto. Bom, então, esses são os líderes mais eficazes. Agora vamos falar um pouco só da outra banda aqui. Ó. O líder que a gente chama de transacional, o reforço contingencial. Esse cara é um gerente. Ele consegue bom desempenho? Consegue. Mas ele gerencia trocas. Ele sempre estabelece o objetivo, mas é claro, certo? Você me dá esse desempenho, eu te dou esse benefício. Você me dá esse resultado, eu te dou essa recompensa. É isso que ele faz o tempo todo. Então ele consegue desempenho, mas porém sempre tendo que ter uma moeda de troca. Quando ele não tem moeda de troca, não fica tão eficaz. E aquele cara que você trabalhou com ele, o cara legal, mas não marcou. Aliás, na vida profissional de vocês, vocês já encontraram líderes transformacionais? Pessoas que marcaram a vida de vocês aí pro bem. E não aqueles que, filho do meu, eu queria matar, né? Você levantou a mão aqui. Pessoal de casa, quem quer falar sobre isso? Sobre se já teve algum líder transformacional. Resolve o problema do cliente primeiro. Eu tenho isso comigo e eu tenho isso, acredito eu, dele, né? Que bom, né? Que depende de como ser. Porque isso é um dos maiores gastos que tem, né? O cliente reclama, ah, a culpa não é minha. Claro que a culpa é tua, criatura. Tu tá trabalhando nessa empresa, tu recebe dinheiro. A culpa é tua, sim. A pessoa vai embora, sai daqui. Essa é a lógica que a pessoa não consegue enxergar isso. Não, é culpa da outra pessoa, desse pessoal de lá. Jogar a culpa para o outro, ou perder tempo buscando quem é o culpado, não adianta nada. O que adianta é resolver. É isso que ele busca você. Quanto se gasta de energia... Primeiro, tentando buscar o culpado. Segundo, tentando botar a culpa nos outros. Engraçado, eu tive depois dele outro chefe que fica até diferente. Querem entender o que aconteceu. Não, mas quem fez? Por que fez? Para pra não se repetir o erro. E com visão diferente, vida diferente, né? Isso. Muitas vezes fico perguntando quem foi, por que fez, e não resolve. E ele fica impactando a imagem da empresa.
Isso. Só um vídeo primeiro. Oi? Tem um coreano lá, engenheiro aqui de São Paulo, e ele sempre pergunta quando dá como prova no Nefix, deu uma nota diferente, recebeu diferente, ele, quem foi que autorizou isso? Ele já só pergunta dele, eu quero o nome. É. Ele marca e-mail e marca todo mundo. Aí os caras estão fumando. Pois é. Ou seja, não é um líder emocionais. Então, esse cara aqui é o líder. Só vou te mostrar o que esse cara é. Né, já. Esse exemplo aí serve muito bem para a gente mostrar o próximo tipo de líder que aparece. Então, o líder transacional é esse cara aí. Ele elogia, mas ele não transforma, ele não modifica as pessoas. Ele leva o dia a dia. E vem a banda podre, que a gente chama de gestão pela exceção. Gestão pela exceção é o gerente de erros. Aquele negócio. O filho chega lá, pai, prova de matemática, pai, tirei 9! Onde é que você errou? Mostra aí onde é que você errou. É, ou seja, não, só que é só olhar o erro. Então, isso é o que a gente chama de gestão pela exceção. É. Chefe, fez meu trabalho. Não fez mais que a tua obrigação. Olha aí, você é bem pago para fazer isso. Tu falou que é mais que a obrigação, lembrei do meu pai. Meu pai foi militar, então foi criado muito rígido, né? E aí, quando eu passei no vestibular, falei, tava toda feliz, tava falando, pai, passei no vestibular, pô, tinha eu passar na Universidade Federal, toda feliz. Aí, meu pai, você não fez mais que a tua obrigação. Pronto, só isso, você falou isso. Lógico que hoje em dia você ressignificou isso. Óbvio. Aí depois eu entendi que era o jeito dele. Então esse cara, aquele olha, ele olha falhas. Não olha, ele não sabe elogiar, ele não tem. Ele acha que só vive isso. Não é o teu coreano que faz isso? E assim, gente, olha. Relacionamento marido e mulher. Estava lá no grupo de casais e a esposa chega. Olha, quando a gente vai fazer o nosso DR, né, discutir relação, ele só me corrige. Ele não faz um elogio. Aí eu digo, claro! O que tu faz bem, tu sabe. Eu tenho que dizer para ti que tu não sabe, que tu não faz bem. Aí eu olhei e pensei, né? Ô, candidato! Candidato A, deixa pra lá. Pode ficar no elogio, a esposa dele. Já o fato de aturá-lo já é mais do que elogio, né? É o tipo de coisa. Então a gente vê muito isso. O poder do elogio é fantástico. Muito obrigado. Aliás, eu acho horrível quando eu vejo empresas que reconhecem as pessoas invisíveis. Tem gente que acha porque tem uma graduação, tem uma pós, tem um emprego bom, não dá um bom dia para o porteiro, não fala com a pessoa da limpeza, trata elas como se fossem pessoas invisíveis. Eu passei por uma situação, uma experiência. Eu trabalhava com uma equipe de supervisores e aí eu era a pessoa responsável pelo programa 5S da fábrica. E aí todo mês nós tínhamos as nossas auditorias internas de 5S que eram feitas por eles. E aí todo mês eu tinha dor de cabeça porque tinha supervisor que ou deixava para cima da hora ou não fazia a auditoria, né? Não sei o que tinha que fazer. E aí todo mês a gente pegava eles, né? Aí eu vim para uma aula com a professora Leusa aqui de competências transversais e aí a gente falou um pouco sobre essa questão de comportamento, né? E aí eu tive um insight, falei, pô, ao invés de eu chamar a atenção daqueles que não fizeram, eu vou elogiar aqueles que fizeram no prazo. Pessoal, bom desempenho. Né? E aí foi, assim, totalmente diferente o comportamento deles no próximo mês. Né? E a partir daí, só elogios para quem fez no prazo.
Gente, esse cara, o gestor pela exceção, é de dois tipos. O ativo e o passivo. O ativo, ele age para evitar que tu quebre a cara, para evitar o erro. E o passivo, ele deixa tu errar para depois agir. Te falei que é disso? Só foi ser tu mesmo fazer esse tipo de coisa. Então, é o cara que gerencia erro. Sabe o que é pior? Muitas vezes esse cara vira e te chama de gerente tóxico. Ele gosta de criar um clima dentro da empresa, dentro do setor dele, e parece que ele entra, tem uma nuvem escura dentro dele. Ele entra no ambiente e o negócio escurece. Muda o humor, porque ele vive disso, de espalhar essa toxicidade dele. De criar... Ele gosta de pessoas doentes. Ele adoece as pessoas. Não é isso. E esquece da bem. Porque muitas vezes ele... As pessoas confundem prepotência com competência. Isso ele é muito potente. E chegamos finalmente ao último. O laissez-faire. O laissez-faire é aquele lá. Deixa isso para lá, vem para cá, o que que tem? Eu não estou fazendo nada e você também. É mal assim bater um papo assim gostoso com alguém. É isso aí. O cara que é pouco ausente. Pouco presente ou muitas vezes mesmo ausente. Porque a função dele é se manter empregado, geralmente. Não. Ela foi sozinha. Tem muita empresa familiar aqui na França, né? É o filho do dono. Já viram isso? O cara tem que receber a mesada. Então, para ele não ficar em casa recebendo mesada, vai virar gerente de alguma coisa na empresa. Receber salário em vez de mesada. Filho do dono. Vira gerente. Nem o que é isso aqui, mas ele quer saber. Então, e pior é isso, esse cara, muitas vezes, ele é o cara que, muitas empresas, também, no extremo, é o cara que faz o churrasco pro chefe. Que compra cerveja, que acende o fogo. Ele se mantém empregado. Essa é a função dele. Se mantém empregado. Esse, o cara chega com ele. Chefe, tem um problema aqui. Problema aí, peraí. Joga aquela bolinha, se pode a fumaça, ele some. Chefe, cadê o chefe? Onde está o chefe? Então, vou resolver, já que não tem chefe aqui. O cara resolve. Quando o cara resolve o problema, ele vem de novo. E aí, como é que está o problema? Poxa, já resolvi. Oh, muito bem, valeu. Seu cara é muito bom. É o tipo de necessidade assim. Gente, você pode ser necessidade? Pode. Como é que você pode ser necessidade? Exatamente. Você quer ser altamente competente, altamente capacitado, só o M4, vai manter a relação mínima com eles. Infelizmente, nem sempre é assim. Então, você tem que saber que vai variar. Não é. Se o cara sempre é assim, não é. O que acontece é o seguinte. Se você mantém essa equipe em alto desempenho, vai, se até o desempenho, ela vai ter o quê também? Mostrar o quê? Resultados. Então, se tem um resultado, certo? Se você consegue tirar férias, porque é fácil. Se você, como gerente, como líder, consegue tirar férias, tem algo errado com você. E se a função como líder é formar novos líderes. Tem uma empresa, se você quiser assistir um pouco. Ele perdeu o emprego dele, por exemplo, se o gestor acima dele vê que ele não faz tanta falta assim como ele imagina.
Oi? Eu também. Se ele... Aqui está o negócio. Vamos lá. O leite é nocivo? O que ele vai agir? Ele vai agir... Não só com esse cara, literalmente. Tinha um gestor que dizia, Divan, existem homens que gostam de homens, mas não é no sentido sexual. Nada a ver. É o cara que o outro sempre fala o que ele quer ouvir, sempre demonstra aquilo que ele quer e se acostuma com aquele cara. E se ele sabe fazer para outro, aquele cara vai junto muitas vezes. É o cara de confiança dele. Tem isso. Então, esse cara, às vezes, ele cria esse tipo de coisa, esse tipo de vínculo com o chefe dele. Mas aqui o que eu estou falando é: se a tua equipe está rodando, por que você vai atrapalhá-la? Está dando resultado? Como é que você vai agir? Opa, deu conflito, começou a cair produtividade, aí tu age. Vai apoiá-la no M3, no E3. É a mesma coisa, né? Tudo é constante na empresa? Não. Então, se tem mudança. O que acontece quando tem uma mudança em relação à maturidade? Cai. Se ela cai, o que tem que fazer com o teu estilo de liderança? Tem que mudar também. Então, é fácil. O cara nunca vai ser chefe o tempo todo. Esse é o negócio. Então, o novo sistema mudou alguma coisa, você tem que mudar seu estilo. Você não pode ser M1 o tempo todo. Ninguém aguenta. Ninguém aguenta. O cara está sempre se quebrando o relatório, quebrando isso, querendo aquilo, querendo aquele negócio. Então, é você saber disso, saber a situação e olhar. Ok? Bom, vamos agora no nosso roleplay. Pessoal de casa, eu vou passar com um pequeno vídeo que a gente vai ver o líder transformacional em ação. Eu vou desligar meu microfone e vocês vão ver o vídeo para poder sair o som da microfonia. Ok? Espero que funcione. Ontem funcionou. Então agora eu vou desligar meu microfone.
Oi, pessoal de casa. Não, depois que passa o vídeo. Vamos trabalhar então. Oi, professor. Estava ouvindo, sim. Até que estava indo. O som agora saiu, professor. É porque não, estava travando tudo aqui. Estava travando até o vídeo, velho. Bom, vamos lá. Aqui, deixa eu ver aqui. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Pessoal, atenção. Eu vou dividir o pessoal aqui na sala em dois grupos e vou também dividir o pessoal que está em casa em dois grupos. Nós somos 13 pessoas, 26 pessoas, se eu não contei errado. Oi. Se eu contei certo, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem mais um aqui, né? 14. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26, então vai dar 13 e 13. Separa agora os 13 daqui e os 13 do lá. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Faça uma pessoa vir para cá. Tirar os 13. E vocês aqui formam os outros 13. Então, tem que vir um para cá. Da onde? Então, vem para cá. Pronto. Por favor. Então, aqui nós temos aqui. Vocês três mesas aqui e 13 pessoas. Essas três mesas aqui têm 13 pessoas. O que vocês vão fazer, gente? E vocês também de casa vão fazer. Você pode, por favor, juntar nessa mesa aqui. Qualquer uma dessas mesas aí. Bom, nós vamos, vocês vão agora fazer um roleplay ou uma simulação. Qual é a simulação? Tem uma supervisora financeira ou supervisor que uma empresa. Essa aí que está dando o microfone é. Ficar em algum lugar que está me perturbando já. Pronto. Ok. Obrigado. Bom, então. O que acontece? O supervisor ofereceram para ele ou para ela, se você for ele, você é o João, se for ela, é Linda, uma promoção para virar gerente de auditoria. Essa pessoa não está sendo movida. Tem medo, certo? E aí o diretor vai conversar com ela. Para tentar convencê-la a assumir esse novo cargo. O time vai atuar como diretor, o outro time vai atuar como supervisor ou supervisora de auditoria. Bom,
que acontece? Vocês vão receber já já os papéis de vocês. Depois vão se juntar com o diretor, com o supervisor e vão conversar. Se o diretor usar argumentos transformacionais, o supervisor vai aceitar a promoção. Se ele usar argumentos transacionais, o supervisor não vai aceitar a promoção. Vamos lá. E aí, tem toda aqui a explicação. Então, vocês vão ter 10 minutos para, quem for diretor, se juntar nessa mesa e discutir formas, como é que você pode convencer o supervisor, os argumentos que você vai usar para convencer o supervisor a aceitar a promoção. Quem for supervisor vai ver quais são os argumentos que você tem para rejeitar a promoção. Entenderam? Bom, vamos lá. Quem quer sortear aqui? Mão direita ou mão esquerda? Mão direita ou mão esquerda? Esquerda. Então, vocês aqui vão ser os diretores. Vocês aqui vão ser o supervisor financeiro. Vocês em casa, vou fazer a mesma coisa com vocês. Então, vou passar vocês em salas separadas. Aqueles que estão numa sala vão ser supervisor. Aqueles que estão em outra sala vão ser o diretor. E vou passar para vocês os arquivos que vocês vão ter que ler para se preparar. Então, vocês vão gastar agora esse tempo para preparar a estratégia para convencer, depois na reunião, um a um, a supervisora ou supervisor a aceitar a promoção. Bom, vocês vão discutir. Daqui a pouco eu chamo vocês para começar a fazer a simulação, fazer a reunião. Vamos ver se vão aparecer argumentos transformacionais ou transacionais. Vocês aqui em casa, agora eu vou falar com vocês. Quem está em casa? Quem está aqui? Está o Ive, o Akimu, okay, o Helder, a Girlanda, oi, professor. A Nieri, o Mike. Presente, professor. Tá aqui. Isso. Eu vou botar vocês em duas. Presente, entenderam o negócio? Renan e a Silvânia. Caroline, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu vou dividir vocês em duas salas. Reginaldo está aqui também, professor. Oi? Reginaldo. Tá, então vocês vão ter que ligar o microfone de vocês. Está aqui também. Aqui, vou colocar vocês, ó, vai aparecer aí um botão dizendo aceite para a sala. Aí vocês aceitam, vocês vão para as salas separadas. Marlon está aqui também, professor. Legal. Professor, está aqui também. Isso, já vou mandar vocês para as salas. Ok? Já vou mandar vocês para as salas separadas. Para vocês conversarem, eu vou passar para vocês também o material. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pronto. Vocês agora estão indo para as salas separadas. Tem ingresso nas salas que eu vou conversar com vocês lá. São duas salas separadas. Por favor, vão para a sala. Vocês estão recebendo um convite para ir na sala. Clique nesse convite. Eu já vou para a sala com vocês.
Silvânia está aí. Falta o Aquimundo chegar, entrar também. Aqui, professor. Tá. Então, chegou para ti aí o convite. Bom, você vai ter que ir automaticamente. Bom, eu tenho que ir numa sala agora. Alô, pessoal, tudo bem aí com vocês? Eu estou aqui com vocês agora. Estão me ouvindo? Liguem os microfones de vocês que vão conversar. Alô? Alô, professor? Estão ouvindo? Sim. Volta. Pessoal da sala 1, tá me ouvindo? Melhor presencial, né? Olha, todo mundo está ouvindo vocês agora, gente. Muito melhor. Pessoal, todo mundo está ouvindo vocês agora. Pessoal, estão me ouvindo agora? Aqui é o pessoal de van. Estão me ouvindo agora? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo, professor. Legal. Então, eu já coloquei aqui. Estão me ouvindo? E estão me vendo agora também, né? Tudo bem. Eu coloquei aqui no chat já, gente, o link para vocês baixarem o arquivo. Vocês são os diretores. Então, vocês vão baixar esse arquivo, vão ler e vão separar para depois. Cada um de vocês vai falar com alguém lá na outra sala. Entenderam? Aqui no chat do arquivo, vocês baixam esse arquivo, que é o arquivo do diretor, e vocês vão ter que convencer o supervisor a ser aceitar a proposta. Então, tem 10 minutos para conversar aí. Aí eu vou sair da sala agora. Pegar aí o arquivo, o link aí, está no chat. Vou lá para a sala 2 agora. Ok. Aí no chat. Bom trabalho. Aqui, você não foi ainda, né? Oi. Oi. De novo, professor, por gentileza.
pessoal da sala 2, não é? Olá, pessoal da sala 2. Estão me vendo? Alô? Turma, sala 2, estão me ouvindo aí? Sala 2, estão me ouvindo? Ok, eu não estou vendo vocês. Me pode falar alguma coisa aí? Pessoal, eu acabei de colocar aqui no chat o link para o arquivo. Eu não estou vendo vocês. Não sei por quê. Ah, tá. Lembrei agora. O volume está baixo. Alô, fale agora, por favor. Ah, legal. Ainda bem. Bom, então, eu já acabei de botar aqui no chat o link, o arquivo. Você tem que baixar e ler. Vocês vão ser o supervisor financeiro. Daqui a pouco vocês vão se reunir com o diretor, cada um de vocês, para discutir. O diretor vai querer convencer vocês a aceitar a promoção. Se ele usar argumentos transformacionais, vocês aceitam. Se ele não aceitar, não trouxer, vocês não aceitam. Então, para isso, você tem que pegar aqui o arquivo, baixar, que está aqui no link, ler e discutir a estratégia que vocês podem usar para aceitar ou não a promoção. Entenderam? Vocês têm que ligar o microfone de vocês para poder conversarem. Acharam já o link aí? Se precisar argumento depois, você vai juntar em salas para juntar. Daqui a pouco eu vou juntar um com vocês, com cada um da outra sala, vocês vão discutir, ele vai tentar te convencer a aceitar a promoção. Se ele usar argumentos transformacionais, você aceita. Se ele não, você não aceita. Ok? Mas para isso, eu tenho que ler aqui a orientação de vocês para saber como é que tem que se comportar. Então, o link aqui, o arquivo. Ok? Eu vou sair da... Então, vamos lá. Vamos trabalhar que eu vou sair da sala agora. Vamos trabalhar esses 10 minutos para fazer isso. Depois volta para a reunião. Eu vou reunir vocês. Se ele convencer vocês a usar argumentos transformacionais, você aceita. Vai dar argumento negativo, isso, né? Para não aceitar. Estima a gente mandaria de cargo, você é capaz de executar a atividade gerente.
excesso de trabalho, falta de tempo para si, para a família, não existe as metas que serão estabelecidas. Você, o que a gente ia fazer? Diz aí, se você fosse gerente, o que seria, ou o que você ofereceria para ela, contra o argumento? É. É, para citar. Ah, isso é um argumento transformacional ou transacional? Oi? Isso é um argumento transformacional ou transacional? Os dois. Então você. Então não convenceu. Não convenceu. Não, porque você tem que usar argumentos transformacionais. Eu estou falando que eu não quero virar gerente porque eu estou com medo de não ter tempo para mim e para minha família. Porque a gente sabe que quanto maior o cargo, né, maior a responsabilidade, né? Eu faria uma proposta de, sei lá, pelo menos uma vez a cada 15 dias ter um day off do gerente. Por exemplo, para resolver essa questão da família, sei lá, uma vez a cada 15 dias ele poderia trabalhar em home office, sei lá, fazer propostas assim, né? Não, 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 não
Tem mais pessoas aí. Eles deixando o lugar lá.
possa desenvolver outra função dentro da minha área. De repente, eu estou aqui e hoje eu posso. Então, eu entrei como técnico de engenharia, analista de engenharia, agora coordenador da área de processos. Não é produção, processo em si. Como é uma empresa pequena, tem que ter um curso mais curto. Então, hoje eu estou na minha área de CND, processo, máquinas, pessoas, treinamento. Ah, pegou o material de recebimento e confecção com os componentes da equipe, como é que se fazer? Vamos lá. O pessoal da qualidade está tá tendo dúvidas com o processo, qual o que é o temporário, então conseguimos resolver. Vamos lá. Então, é meio que uma ilusão. O que eu gosto aqui, né? Sempre trabalhei nessa área e sempre eles entenderam. O que eu deixei ganhar? Se eu for falar, foi só o quê? Salário. O salário poderia estar bem melhor. Melhor que eu falo, alguns K mais. Porém, os desafios eu tenho tempo. É como eu acabei de falar. Eu estou no meu setor. Mas como eu sou meio que um cara executor, sempre eu estou com líderes, com gerentes, sempre a gente está resolvendo junto. Entendeu? Porque assim, eu sempre trabalho numa empresa pequena. Eu trabalho numa empresa pequena, uma empresa média, eu estou numa empresa pequena novamente. E sempre assim, como isso só de engenharia de processo de cálculo eletrônico, não. Tenho noção de qualidade, tenho noção de recebimento, tenho noção de almoxarifado, organização de pagamento, uma questão de perfil que eu exatamente. Sempre eu estava assim. Todas as empresas me ofereceram um espaço para aprender um pouquinho disso e daquilo. Eu nunca fiquei fixado só naquilo. Eu tenho um colega meu diário, com iluminação técnica de aprender. Ele vai fazer aquilo. Tem amigos que convivem comigo desde o início que começou até agora, que o cara tem só os técnicos. Outro cara só fez isso. Outro cara só fez isso daqui. Tem até um cara que falou, por que você está fazendo essa ação, pô, nesse negócio de máquina? Não, tem um negócio de máquina. Meu negócio não é só máquina. Porque eu amo mais que isso, entendeu? Não sei não, pessoal. Isso foi uma experiência. Eu já acho um pouco diferente da nossa colocação, porque está no nível mais diferente. Então, como a colega mesmo falou, a gente foi expor um cenário lá que a gente sabe falar que não quer. Também é queimado. Parte de quem viu, né? Não seria mais assim, questão de garantia. Poderia garantir nesse meu carro totalmente diferente do que eu venho executando hoje. Responsabilidade. Não, a questão é de estabilidade. A gente pode falar uma coisa aqui lá na frente. O que eu tenho garantia? Eu garanto que eu vou poder tomar as decisões que eu tomo onde eu estou. Eu entendo. Eu estou com a versão. Eu como decisor, eu tomo. E a partir do momento que eu faço o seu ritmo diferente, eu vou ter a mesma forma de tomar decisão. Eu entendo a sua colocação, né? E assim, hoje eu estou com 10 anos de empresa. O gerente, não vou falar valores, mas hoje o gerente hoje que eu gerava produção, eu como analista de engenharia, meu salário é bem maior do que o dele. Os outros salários bem maiores são os donos da empresa. Tem um dono da empresa, tem eu e gerente, coordenador. Assim, e outra. Eu faço sempre final de semana, é como eu falei para mim assim. Eu tenho horário para me entrar. Meu sotaque, se o negócio estiver, é bom. Tudo funcionando. A escravo da empresa não é. É porque eu quero meu trabalho. Eu não vou sair e deixar o trabalho com isso, não, cara. Tá dando aqui, resolve aí, salve, não é rejeitivo. Pra mim, não. Eu
meio que perfeccionista, entendeu? Se é para mim ir embora, e passar o curso que são para a pessoa, eu tenho que passar. Não me diz para ele ter mas posso. E disso, como eu falei, eu acho que depende muito do. Depende muito do trabalho da empresa, ou se a empresa trabalha em uma empresa familiar. Assim, eu tenho um horário de manhã até 7h30 da manhã, 6h18. Mas se eu usar 8 horas, tanto 9 horas, não tem um desconto na repouso. Entende? Dá meio-dia. Dá meio-dia. Então não vamos estar não, você vai estar fora. Fica lá, volta. Eu tenho que estar de tarde. Mas é tipo assim, o gerente não sai. Eu saio para mostrar como ele está para a produção. Aqui fala sobre uma empresa. Isso. A empresa tem 55 anos de idade de mercado, mas ela tem que. É porque aqui está falando de uma possibilidade que o diretor pode falar ali. E aí eu quero perguntar se isso tivesse acontecido, não sei se aconteceu. Sobre inspiração motivacional, se ele falasse que ele confia muito em ti, enxerga o potencial em ti, pelo que ele viu, e ele quer que você viva esse livro. E propondo uma garantia, se não der certo, você pode voltar, mas eu quero que você vivencie esse período dessa promoção desse carro. Isso daí ele ofereceu. Ele não ofereceu garantia de voltar. O caminho tem uma hora, entendeu? Ou eu aceito, eu com o outro não aceito, fico no lugar. Não, é isso que a gente tem que acontecer. Entendeu? Depois simplesmente disse, não, eu acho que a gente vai te colocar. Porque isso vai te oferecer isso aqui. Mas nesse caso aí, tu acha que você acha que ele usou? Não funcionou, professor. Não funcionou. Porque eu vi como é que era o trabalho do gerente antes de aparecer essa lacuna nessa vaga. Eu acompanhei quase 2 anos. Eu entrei na empresa, 2, 3 anos depois o gerente saiu. Então, foi 2 anos observando como que era o trabalho de gerenciamento. Não era o trabalho. Não, cara. Não era o trabalho. Era um trabalho misturado. E burocrata é um exercício. Exatamente. Não importa a questão salarial, o quanto você se depara com as tarefas, com os desafios, você imaginou que isso daqui não é para mim. Não é importa que uma diferença do outro, assim, e o que é um exército de trabalho, né? E não era o que eu queria. Porque não adianta você faz um trabalho que você vai dizer que tem muito tempo e quer seguir naquele caminho e para o outro está infeliz. Ah, não. Mas aqui eu vou ganhar um salário bom, vou ter um carro disponível. Aí você deixa aquilo. Tá, mas você vai estar feliz. Se ele tivesse te dado uma garantia de voltar, você teria aceitado esse desafio? Não. Eu estava convicto do que eu queria. Na verdade, eu já estava decidido. Na história que diz que eu terminou, eu falei, pô, parece que eu posso ir embora. Me dizia que o dinheiro ou o status não é uma razão de que a gente pode parar de mudar. Por isso que a gente colocou aqui, ó, algumas negativas não relacionadas a dinheiro. Só daqui 5 minutos para conversar os 2 nomes. Ele disse mais, né? Que ele não merece cargo, ele não é capaz de ter que fazer o trabalho diferente, o eterno de trabalho, a falta de tempo dele, para ele cuidar dele, a família dele. Né? Isso são motivos que não estão relacionados a dinheiro ou status. Eu digo isso porque eu tenho uma empresa que eu trabalhei em 2003. É a empresa produção. Eu trabalhava em produção. E lá eu fiquei 6 anos. E assim, eu confesso para vocês, eu não tinha vida. Como é que você para trabalhar com produção, eu não tinha vida. Eu não tinha vida. O que é eu não ter vida?
qualquer extra que tinha, eu estava. Em qualquer setor da fábrica. Porque eu tinha como aprender alguma coisa, eu queria aprender alguma coisa. Então eu ia para a produção, eu ia para o atendimento, eu ia para a limpeza, eu ia para a gestão, mas eu já estava da empresa. Sendo que o que aconteceu? Quando eu tive essa iniciativa, eu comecei a subir na empresa. Tanto que eu assumi a IDFMG como técnico líder sem ter curso algum. Sem ter curso algum, só tinha ensino médio. Porém, eu não conhecia o processo, mas eu conhecia tudo. Mas assim, hoje nós temos uma outra realidade. Agora, só para você ter que fazer uma empresa, para você crescer e sair com uma empresa fora do Brasil. Hoje, para começar numa empresa, você tem que ter bom. Tem que ter certificado de lá, tem que ter no mínimo uma certificação que o RH aceitar, né? Tem que ter um bag, tem que ter a realidade, que a gente está falando por um caso quase que me esperou até hoje, bom, da história, mas. Aqui no caso, ele está sendo gerenciado por outro financeiro que ia ser gerente do departamento de auditoria interna, que é totalmente diferente, era outra realidade que seria a vida dele. Então, assim, eu acho que isso aqui é questão de perfil mesmo. Assim, eu tenho um perfil muito operacional, né? Gerente, sei lá, entender, não sei. Mas tem um perfil operacional. Então, isso aí se realiza. O salário lá é excelente, mas assim, se o cara mandar a base do fato do diretor lembrar daquela pessoa, já chega feliz, dá um carro que aquela pessoa já fica aliviado, né? Com sair de negócio, mas é só que eu vi isso, só que eu vi mais, só pela indicação. E a área é bem próxima, né? É gestão, a gente gerencia o financeiro, a gente pode gerenciar também a área de auditoria. Porque, como eu falo para vocês, não assiste uma empresa e uma aceitar esse modo mesmo. Faz, tem mais chance que não. É lógico. Entendeu? Mas aonde eu trabalho hoje, eu tive uma segunda chance. Né? E assim, consigo desempenhar o trabalho. Nunca digo isso. Entendeu? Eu desisto. Eu posso até fazer esse parão, mas está complicado. Ele vai te convencer agora, ou não?
Boa tarde, ele. Oi? Oi? Vai já de que é o 5 lá. Opa, aqui o 5. Alô, pessoal. Tá me ouvindo? Pessoal, tá me ouvindo? Sim, professor. Ok, legal. Então, vocês discutiram sala separada, certo? Um como diretor e o outro como o grupo que era diretor, o grupo era supervisor. E agora vocês vão se reunir individualmente. Eu vou juntar uma dupla, ou seja, um diretor e um supervisor. E o diretor vai tentar agora convencer o supervisor a aceitar a promoção. Ok? Está claro? Ok. Ok. Vamos agora. Aí, lembra, é a mesma coisa. Você apertou o esquema para poder aceitar e ir para a sala. Vamos ter 10 minutos para conversar e tentar convencer o outro. Não ser convencido, aí é com vocês. E a gente volta aqui. Eu vou começar a ir para a sala. Vai ter uma sala com 3, não tem jeito. Vai ter uma sala com 3, aí agora vai ter que convencer o outro. Então, agora vocês já vão lá para a sala, todo mundo, em duplas, para discutir. Vocês vão agora. Clica no botão Sala Simultânea.
Quando você já está na sala simultânea, mais, aí vai aparecer uma tabi e você aperta para ingressar na sala simultânea. Por favor. Eu acho que o Mike caiu. Silva Meia, fica apertando o botão fala simultânea e vai aparecer uma caixinha e você aperta para ingressar. Por favor. Luiz, também. Mas você não está sala, já que a sua mulher não entrou e você precisa ir para uma sala, tá, mãe? Será que isso não é argumento transacional? Eu vou ver se o centro de reparação da ação. Não, ele só pode aceitar se você usar argumentos transformacionais. Argumentos transacionais não são aceitos. Você tem que aceitar. Não. E aí? Oi, quais foram os argumentos? Eu falei para ele que eu não ia aceitar a proposta porque eu não me sentia preparado o suficiente para assumir uma equipe maior de pessoas em outros departamentos diferentes daqueles que já me atuam. E também eu tinha medo de não ter tempo para cuidar de mim e da minha família por causa do meu excesso de trabalho. Tá, e depois o argumento que ele usou? Aí ele me fez a proposta de eu ter mais flexibilidade na nova posição, trabalhar de home office, por exemplo, sair alguns dias mais cedo, alguns dias mais pesado, também em relação à parte. Em relação à parte do preparo, né? Isso seria um suporte da empresa, eu seria preparada para tudo. Agora, vamos lá, home office, isso é argumento transformacional ou transacional? Oi. O senhor me botou numa sala. Oi? O senhor me botou numa sala, mas o outro participante não falou nada. Quem está aí falando? Quem está falando? O Ivi. O Ivi? É. Você estava junto com onde que eu vi aqui, Hugo? Você estava junto com o Reginaldo.
O Reginaldo não entrou. Ele entrou, mas não falou nada. Tá. Então eu vou te botar em outra sala. Vou te botar lá na sala 6. Ok, tá aí. Tá. Luiz, você tem que estar naquele botão de sala simultânea e fechar para entrar. Fechar. Mas não está aparecendo aqui, não. Aperta naquele botão sala simultânea, ou no mais, sala simultânea. Ah, tá. Já apareceu, está xingando, aperta nela. Entrar. No meu caso, é tão informacional, porque quando a gente transações, era eu ter distanciamento da família, né? Depois foi muito complicado. E a proposta dele foi reestruturar a minha forma de trabalho. E ficou assim, então? Aqui, ó, a atenção pessoal, a atenção pessoal, que seria apoio com cada pessoa. Legal, bom. Porque até porque não ia ser algo que ia ser aplicado para a empresa. Ele falou em salário? Não. Ele não falou em salário. Comentaria, mas é uma coisa que. Para mim, ela está 10 anos na empresa. Sim, porque o salário é uma coisa que é normal acontecer. Mas ele deu a proposta também que eu estava nessa posição durante 6 meses ao ano. Como teste, e aí, caso eu não visse, se eu não me adaptei, eu poderia retornar para a minha situação anterior. Tu viu alguma inspiração? Foi fisiológica? Oi? Foi fisiológica dele? Sim. O que ele falou? Que eu era a pessoa ideal para ocupar aquela vaga, que ele não enxergava uma outra pessoa melhor preparada do que eu para ficar com a situação. Isso é inspiração motivacional. Tudo isso é inspiração motivacional. Como é que tu usaria uma experiência ideológica? Uma experiência ideológica, como é que tu... O que você pode usar para isso aqui, ó? Ela falou do medo. Ela falou do medo dela? Sim. Ah, pois é. Ele falou que outros gestores iriam me auxiliar. Iriam me dar suporte quando eu tivesse alguma dificuldade. Isso continua sendo inspiração individual, né? É. Olha o sistema motivacional. Por que esse ideológico, por exemplo, ele podia usar aqui? Contar como é que ele chegou na empresa, como é que ele chegou no cargo de diretor. Usar a história dele como exemplo. Isso é a coisa ideológica. Coisa que é bom. Quer dizer que não discute o dinheiro? Mas é necessariamente discutir as coisas? Não necessariamente. Mas assim, o bom é você usar isso, né? E o bom é o quê? É não perceber o transacional. É não usar o transacional. Discute salário, férias, décimo quarto, bônus, tudo é transacional. Apesar de que hoje, no mercado de trabalho, as pessoas mais levam em consideração é isso. Né? Pois é, mas é que está o negócio. É o meu costume. Acho que é um bom. Isso, exatamente. Por quê? Porque o líder não mostra o que ele faz, ele dá visão de futuro. Ele larga o horizonte da pessoa. Muito mais do que salário, do que coisa, por exemplo, tudo mais aprendizado. Eu já saí de uma empresa, por exemplo, para ganhar quase o dobro da outra. Eu fiquei nessa empresa um ano. 3 meses estava aprendendo, depois eu não consegui aprender mais nada, eu só me deram para ganhar menos de outra empresa. Eu não estava aprendendo.
Oi? É, não é crescer, então... Eu aprendizado. Transacional, não é transformacional. Mas ela vai fazer ali. Isso é transacional, não é transformacional. É transacional, isso é moeda de troca. Eles estão usando aquele como dinheiro. Quem quer fazer esse serviço lá? Não existe isso. Mérito dela, desenvolvimento transacional. Onde que você vai? Como é que você vai fazer responsável? De acabar com o departamento, e quem vai tocar depois da controladoria? E aí? Fecharam aí? Não foi? Quem ganhou? Convenceu? Qual foi o argumento? Ele me deu toda a garantia, me deu condições de treinamento, salário. Salário não pode ser feito. Salário é transacional. Muito caro. Salário é transacional. Salário é de setor público. Mas é questão de treinamento. Tem que fazer seguro, né? A pessoa que vai subir, tá? Vai salário. Uma área para ir para uma área, é questão de gestão, é? E aí, pessoal de casa? Como chamou aí? Momento. Legal. Oi, estou aqui de volta. Já estou todo mundo de volta. Conseguiram discutir? Conseguiram convencer uma outra? Sim. Como é que foi? Espera aí, fecha só. Deixa eu ver um negócio aqui com vocês. Pessoal, e aí, como foi o processo? Conseguiram convencer? Usaram argumentos transformacionais? Se alguém falou em salário, salário é transacional. Eu não falei em salário. Convenceu?
Sim, aqui foi usado argumento de experiência, de crescimento, mas salário não. É, eu também não usei de salário, não. De argumento de experiência, de postura, de habilidades, menos de salário. Legal, isso mesmo. Ou seja, mostrar-se você como exemplo, para tirar, superar o medo do novo cargo, tudo são argumentos transformacionais. Pessoal, vou baixar aqui. Conseguiram enxergar aí os argumentos transformacionais, os argumentos transformacionais? Sim ou não? Sim. Sim, sim. Vamos ver como é possível nós termos uma abordagem transformacional na gestão. E agora, vamos falar da nossa... Bom, alguém quer complementar alguma coisa? Quer colocar algum ponto aí? A experiência que foi hoje? Qualquer um? Foi muito boa essa experiência, professor. A gente nunca tinha me visto nessa posição de tentar convencer peraí, alguém. Não, peraí, um pouquinho, segura aí. Deixa eu aumentar o volume aqui. A sala ouvir também, né? Estou ouvindo sozinho aqui. É. Pode falar agora, por favor. Oi, é o Helder que está falando. É, foi uma experiência muito boa, pois eu nunca tinha me visto nessa posição de tentar convencer alguém, de tentar contratar alguém. Mas, assim, foi uma experiência muito legal, pessoal. Vai preparar a gente para outras situações no nosso dia a dia, né? Gostei muito dessa atividade. E o pessoal veio de coração fechado, mano. Para convencer não foi fácil, não. Eu não Legal. É que todo mundo está ouvindo vocês aqui na sala, é por isso. Legal. Gente, deixa eu falar agora para vocês, para quem está em casa, para quem está aqui, da nossa... tarefinha para casa. Eu falei isso a vocês, né? Não estou enganando ninguém. Gente, o que é a tarefa? Primeira, providencie a pipoca. Vamos fazer. Assistir o filme, correto. Só que com outra perspectiva. Volta. Aqui. Ah, meu Deus. Aí. Uma equipe de até 6 anos. Assisti ao filme Coach Carter, Um Treino para a Vida. Esse filme está disponível na Netflix, no YouTube. Coach Carter, Um Treino para a Vida. Esse filme vocês vão ver um líder transformacional em ação. Alguém já assistiu esse filme? Não. Não, professor. Qual o nome do filme, professor? Repete aí, por favor. Já assisti umas 2, 3 vezes já. É isso. Então, vocês vão assistir o filme. Vão preparar um relatório. Fazer o quê? Identificar os 4 itens do comportamento do treinador Carter. E comparar também esse relatório o estilo de liderança do treinador e da diretora. E fazer o upload na plataforma. Gente, deixa eu mostrar aqui para vocês a plataforma, para não ter dúvida. Vocês têm que fazer. Porque também lá estão os critérios de avaliação. Então, a turma que está em casa também se reúne, já combinem aí. Professor, repete o nome do filme aí, por favor. Coach Carter. Que é para a vida. Bom, aqui, ó, na plataforma, gente, já estou mostrando a plataforma em si, o EAD Box. Pessoal, olha aí, ó. Vou carregar aí, por caso também. Olha aí, ó. Vocês vão vir aqui, ó. O EAD Box, a plataforma de vocês. Tem que acessar. Perfeito. E uma morte.
Professor, essa disciplina não está liberada para mim no EDBox. Se tiver, não estiver liberada, entre em contato com a secretaria que eles liberam na hora para vocês. Qual filme? Qual... Vou mostrar aqui agora. Você clica aqui. Instruções. Oh, meu Deus, esse mouse está... Então, tá aqui, ó. Instruções. Formar a equipe. Assistir o filme Coach Car, que está aqui. Um treino para a vida. Olha o que critério de avaliação. Adequação, cumprimento do objetivo, estrutura. Como é que vai ser avaliado? Se tem uma coerência interna. Certo? Se tem introdução, desenvolvimento e conclusão. Identifica os objetivos na introdução. Expõe as questões relevantes do desenvolvimento. Sistematiza, expõe argumentos. Trabalho. Como tem que ser? O conteúdo. Apresenta o filme. Relata os momentos do filme que aparecem os comportamentos estudados. Justificando as escolhas. Relata os conceitos da agência informacional relacionando com o filme. E faz a comparação. Certo. E aí, gente, o filme, olha, é em equipe, certo? É um trabalho só para equipe, mas o que eu aconselho? Eu não sei, aí eu com vocês, equipe, aí eu não sei, vocês se definem como... Olha só, gente, aqui, ó, vocês são essa equipe aqui, ó. Pessoal, vocês são essa turma, a NC-203B e a NC 213A, quarta e quinta. Ficou aqui. Aqui, ó. Matheus é o dia 27. E aqui. Certo. Você, quando aperta continuar, novamente as instruções. E aqui você faz o upload do arquivo. O que eu aconselho? Todos da equipe façam o upload. E não somente um, porque já aconteceu. De um ficar encarregado de fazer o upload, o cara viajou, a equipe dançou. Certo. Isso aconteceu. Não deixe para o último dia nem para a última hora. Gente. Flexibilização de horário. É para entregar quando para você? O que você acha? Ele é transformacional ou transacional? Não, ele é transformacional ou transacional? Eu acho que depende. Por quê? Eu acho que depende. Ele pode ser transformacional se ele estiver sanando uma necessidade da pessoa que está... Específica. Isso. Que seria, então, uma consideração individual, por exemplo. Isso. Agora, se ele for usado como argumento de... Olha, essa vantagem... Não como... Aí já vira um argumento transacional. Como troca. Entende? É a mesma coisa. Depende do argumento. Exatamente. Como você usou aquele, o uso dele? Por exemplo, ah, olha só, você vai ter mais flexibilidade, vai poder entrar a hora que, sei lá, a hora que vão achar melhor, sair a hora que você achar melhor. Quer dizer, aí, poxa, por que eu não tenho isso hoje? O que me impede? Aí virou transacional, tá vendo? Entendeu? Esse é o negócio. Assim, tudo é Amazonas Cinza também, porque nós estamos falando de pessoas, né? Oi? A gente vai criando. Eu trabalho no lugar onde nós temos. Nós, a gente pode entrar entre 7 da manhã e 10 da manhã. E você pode sair entre 4 da tarde até 8 da noite. De acordo com a hora que você entrou, você tem que sair. Tem que cumprir a carga horária. Tem que cumprir a e muito mais tem que cumprir a carga horária. Tem que dar resultado. Pegar aquilo que você está... Não tem ideia, assim, né? É lá mesmo que eu trabalho também. Tem uma amiga que trabalha lá. E também, assim, eu vou trabalhar em casa. Estou trabalhando. Mas tem que dar resultado. Entregar dia 27. Entregar dia 27, professor. Fica chamada. Estou de casa, valeu. Entregar dia 27, professor.
Isso, na próxima aula nossa. E professor, como vai ser formada as equipes? Oi? Como vai ser formada as equipes? Aí é com vocês. Vai entrar no grupo, pode já conversar entre vocês aí. Ô, Leane. Aí eu vou exigir mais. Aí eu exijo mais. Claro. Fazer 6 no máximo 7. Oi. Tem uma Carol aí, que ela é do nosso grupo, aí com ela é 7. Aí tu fala com ela aí. A gente pode fazer com 7? Pode, eu vou exigir mais. Então? Eu vou exigir mais. Eu também, Poliana. Professor, isso aí é uma proposta transacional. Não está aplicando, então está sendo um líder, aquele comitê de deveria ser. Eu acho, por exemplo. Não, agora eu estou não. Eu estou treinando vocês. E aí, tem alguém aí? Tá precisando de alguém aí? Tem alguém na equipe aí? Professor, você não vai fazer a chamada, professor? Vou fazer. Bora fazer o grupo aqui, pessoal. Bora. Ótimo! Vamos lá. Atenção, gente. Vou fazer a chamada agora, tá? Por favor. Tá bom. Carol, Ana faz um grupo pra gente aí. Ana Carolina. Presente. Presente. Ouviu, professor? Ok, eu vi. Bruno Farias. Elenei Rodrigues. Elenei. Alguém coloca o Somi aí no grupo aí. Elton Ribeiro. Elder Macedo. Presente, então. Lucielma. O Marco está fazendo agora. Marlon. Mike Batista. Presente, professor. Estou aqui. Messias Farias. Felipe Wesley. Reginaldo Gonçalves. Presente. Marcado. Simão dos Anjos. Tatiane de Araújo. Obrigado. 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 Akumi. Akumi ou Atandumi? Presente. Kimo, Kimo, né? Presente. Alessandro Estônia. Ok. Tá vindo, professor? Marquei sim. Obrigado. Aline Santos. Ah, internet. Anderson Magné. Presente. Oi? Marlon, está presente. Vamos chegar lá ainda. Ah, ok. Minha internet Andresa caiu, hein? Eu voltei agora. Andresa de Oliveira. Presente, professor. Aniele Costa. Presente, professor. Presente. Ana Paula Guedes. Breno Gabriel. Cristine Lira. Daniel Pereira. Francinete Patrício. Presente, professor. Ok. Gerson Costa. Girlandra Omar. Presente, professor. Ok. Ellerson Johnny. Jonatas Rosas. Jonathan. Larina Maiara. Larissa Alves.
Aline Magalhães. Lucas Braga. Luna Mara. Oleane. Presente, professor. Presente. Ah, Luna, mandaram estudar falta aqui, Luna. Por quê, gente? Estava trabalhando e vendo o vídeo. Rubinho. Michela de Freitas. Michela. Oleane. Missilane. Ana Gemac. Bom trabalho, viu? Tchau. Pauliane Assis. Rangel Farias. Bom trabalho, viu? Renan Pinto. Presente, professor. Ok. Rosângela Ferreira. Rosiane Marinho. Silvanéia Oliveira. Presente, professor. Marcado. Suami Souza. Presente. Presente, professor, Suami. Ok, Suami, né? Tiago Pinheiro. Vitória Elizabeth. Valdinei. Wilvilane. Professor. Qual foi quando... Que foi que... É o Marlon, né? Está aqui. Professor. Marlon está aqui, professor. Está presente, está aqui já. Tá, ontem e hoje, tá? Por favor. Professor. Professor Akimu. Akimu, professor. Marquei, Akimu. Tá, professor. Obrigado. Mike também, professor? Mike também. Luna, Ana Caroline Frota. O senhor marcou? Ana Caroline Ferreira Frota. Marquei. Isso. Ok. Luna, ontem eu fiquei até 9 horas, mestre. Não pude ficar mais. Tá legal. Professor, o senhor marcou a Luna? Marquei a Luna. Professor, parabéns. Professor.